Galera, mais um vídeo do Capitão Atom, né? Primeira versão dele, né? Ele é mais um personagem que não vai ser criado na DC, né? Vai ser criado pela Shadow Comics, mas a DC vai acompanhar ela, né? Então, ele vai ser em inspeção de Adventures, edição número 1, edição número 1 não, edição 33, de março de 1960, lá, já na DC. Vai ser criado também Capitão Atom, volume 31, 3 de 1. De março de 1977. Ele vai ser criado por Joe Shill e Steve Ditko. E dentro dele, né? Vai ser Carbax e Batport aqui. Onde ele vai ser Alien Ada e o segundo vai ser Natalie Christopher Ada. A versão da Chato vai ser que trabalhasse como Tango e Foguete Experimental. Luiz foi lançado possivelmente com ele presidente. O Ada foi atomizado quando o foguete explodiu ao entrar na atmosfera superior. De uma forma ganhou poderes que incluía a capacidade de reformar seu corpo ou se fosse um sol. Ele estava vestido com traje vermelho e amarelo, para proteger as pessoas da radiação. Esses poderes nucleares, quando ele se ligou, ele ligou seu cabelo, mudou para branco, teatro. A mensagem desse pessoal de todo mundo, ele pediu ajuda original, vermelho, ligado, vontade mental líquido, que ele estava com sua pele. Que se transformava quando ele é ligado aos poderes de contato, então esses são os outros superiores no meio da energia nuclear. A tábua solar, a Code Kelly, a Núclea, a Comics, foi por causa da minha vida, né, sobre a chave da Space Adventures. Também ele vai precisar de você aí. Se uniu a Nightshade, com quem uma demandação mútua. Os Pérebros Azul também selou o curso de backup inicial. Depois ele vai ser cancelado. E vai reaparecer, né, na Crise Infinita. Crise na Esquina Castelo. Com a realidade dele sendo destruída, né? Mas a Terra 4, né? Foi ocupada, né, na Terra de. No universo pacifista, então esse vai ser já um Neto que superada. Então ele vai ser oficial da Força Aérea dos Estados Unidos, efetivo na Guerra do Vietnã, que vai correr lá nos anos 70, 75, né? Vai acabar. Foi acusado de um crime e foi sob a justiça militar, condenado à morte. Isso ocorreu sob visão quando o Coronel Wade Erick, no ano 1968, como ordenador de execução, foi convidado a participar do projeto Capitão Átomo. Desenvolvimento militar, né? Então, boa chance de sobrevivência, ele colaborou com o incidental de perdão presencial incondicional. Também desenvolveu testar a habilidade do casaco de uma nave alienígena. Não caiu nenhum menino, né? Na nave. Cuidado, depois explodiu uma arma atômica sobre a arma. Muito doido. A chance disso na vida real dá. Mas ele ganhou por isso. Mas a olhada ficou meio desligada. 18 anos depois, parece independente. Então, o alienígena agora ligado ao seu corpo, possuindo habilidades incríveis. Além de meia mortal, ligado ao metal, na tela, agora tinha poder esquecer. Estava mental acessar como quântico. Fato que o metal é uma energia, absorve energia, mas após um. Só que limite qualquer excesso. Por exemplo, DDC, né? Fora do seu tempo, depois ele descobriu, né, que é. O general militar casou, já foi segundo marido da sua esposa Beada. A Angela, o pessoal achou que ele tinha morrido naquele dia da experiência. Pois nunca teve guardado, nunca foi mentido. O governo recusou por seu marido anterior. As acusações dessa sanitária dada baixa da CA. Agir como superior encontrado pelos militares, pelo governo. Os eventos da história da Chat são usados unicamente por Bates, com passado ponto, foi criado para convencer um diado foi durante anos. Ele também vai ser criado um subvilão Major Force. Depois aqui também ele vai participar da Liga da Justiça. Depois ele vai participar da Liga da Justiça da Europa, depois da Liga da Justiça da Europa. Depois ele vai. Depois o Death Loop, né? Vai. Na história Batman e Superman. Também, né? Vai ter Majordom. Depois ele também vai, então lá, quando o Monarca.
Descontagem regressiva. E agora 9,52, tá? Mas ele disse que poderia ser para iniciar hoje de teatro, né? Ele ainda é piloto da Força Aérea Americana, né? Adas vão ter para participar. Também do grupo de pesquisa chamado Contene. A seleção pesquisadora do Magalha está focada no campo quântico de transferência. Dimensional da vez até o IAM. A Ada é convidada pelo Tanab de transferência dimensional. Está focada no campo. A laboratório Magalha, agora é apresentada no físico de partículas trabalhando no Colorado. Ele vai ser atomizado durante o experimento, logo depois ele reaparece de forma baseada em energia. O laboratório do Magalha. As habilidades do. São. Grande parte da natureza nuclear envolve o volume da fusão nuclear, forte energia, que importa o semente do núcleo. Os átomos físicos ligados à seção constante se reparam. O laboratório incrível se ocupa de integrar de fundir com esse átomo mais outros sistemas de superpoderes. Podem interferir esses processos fazer que a forma de capturar átomos se torne instável e se leva ao medo de que alguém em um momento saiba do átomo possa perder sua unidade molecular. Está alguns meses explorando as possibilidades, tá? Ele também vai fazer parte também, vai ser, ele vai segurar o nuclear, corpo. Ele vai ter passar, beleza. Então é isso, galera. Beleza. A habilidade dele vai ser força. Força e velocidade. Também, né? Resistência e reflexo humanas, explosões atômicas. Atômicas, manipulação de tempo, manipulação das emoções atômicas, manipulação de campo, quântico, manipulação de energia, absorção de energia, geração de realidade de voo, imortalidade e vulnerabilidade, manipulação de geração de matéria, regeneração, autossustentação, aumento de poder. Galera, vamos falar sobre os limites, tá? Ele vai aparecer na linha dos limites, tá? Eu não sei mesmo da Liga dos X, tá? Ele vai ter um na versão em inglês. Ele vai ter um saque do Texano. Ele vai ter a Vigo também gastando o governo. Os abraços de Injustiça Jovem, Batman deve ter Bolt. Em filme está Batman, Superman, Batman Inimigos Públicos. É Flashpoint, né? Em Liga dos X tem Flashpoint, Paradoxo. E Jetsy. É isso, galera. E de showcase por Petro. Então, eu vim passar as configurações, né? Ele vai ser lançado também na coleção da Liga, né? Ele vai ser lançado na figura simples, na cartela sozinha, né? Na cartela, então com um pack. Uma tela velha e a superior. Também vai ser lançado na coleção Major Next, né? Mas ele tá bem difícil de achar, né? Que é só nesse pack, né? Com os figuras também na coleção. O Funko, nessa versão exclusiva. Na coleção da Ingram Boss, né? Na imagem do Next, eles lançaram nessa versão, né? Da exclusiva, né? Da. Bem chato de achar, né? Não é chato de. Né? Esse pack. E interessante, né? Na emoção da Liga, tá? Ele teve até uma luta com o Superman, né? Então é interessante que citar isso. A gente teve uma luta com o Superman. Então é interessante citar isso, tá? Então, galera, deixa o like, se inscreve no canal, tchau.